chefe do meu sonho, papai. Aqui é de luxo, viu? Valeu, Júnior. Seu bico de aço, hein? Aqui, ó. Cuida, cuida, galera. Olha só essa semana aqui, ó. Olha a hora do bico de aço, olha. Hoje, dia... Deixa eu ver aqui, galera. Hoje, hoje dia 15... Ai, ah, garota aí. Eu queria sair do aeronido. Eu queria sair a todo isso. Vamos ver. Da Dega Rancho. É, Tati, Luciano. É, e a galera aí do grupo aí. Só se começando aqui a feitura aí, galera. Do passarinho. Só aí um abraço. Eu queria sair a Zé Bonzinho. É. Dudu do Carnaúba, é. Rosenberg, deixa eu ver quem mais, meu Deus, aí a, Bujão, lembrar da galera todinha aí, ó, cuida, os grupos aí, só amigos topados, só comerciante, é, só Azulão Pé de Serra, é, criar e preservar. Cuida. E aí, tá com o dedo todo coisado aí, o bico de aço. Mas bateu hoje, ficou, viu? É uma peça de luxo. Meu amigo Dedé Garrancho, Boy Louis. E a galera em geral aí, galera. Cuida. Bico de aço na pegada, viu? Hoje, dia 15 de outubro de 2020. Simbila. É, Périx. Jubiel. Cibuta. Tonho. Gilson, Chimbica, é, Galego de Picuí, Novim, Bujão, não sei se já falei, mas eu ofereço a ele de novo, que sempre ele lembra de mim nos vídeos aí. É, isso é bico de aço, hein? Segundo que bate na minha mão, segundo que fica. Ô, oh, peça de luxo, hein? Aqui é diferenciado, meu filho. Bateu, ficou. Hein? Cuida, Júnior. Meu parceiro rei. Rosé Bigodivo. É. E eu fui o dono do Malhada. Como é o nome daquele danado, mano? Esqueci até o nome dele. É. Como é o nome daquele danado, mano? Dono do Malhada. Cuida! E chai um abraço. Vou desligar, galera. A rotinha aqui é cerrado meio duro, mas. E aí, ó. Aqui o cabo não anda por perto de casa não, hein? Os pés do outro aí, ó. Cuida! Peça de luxo, hein? Cuida, Bila, ó daí, raposa. A galera em geral aí. Chá e um abraço, bico de aço na pegada, hein?